E fala galera aí do canal, hoje eu vou gravar um vídeo aí pra vocês. Hoje o vídeo que eu vou gravar é abrindo duas mega caixas com 102 gemas. Quase que escureceu aqui minha tela. Vamos ver, vamos jogar só uma partida antes. E também eu estou aqui com meu amigo, você até sentei, amigo. E aí, aqui é o João Vitor. É, gente, o nome dele é João Vitor, não quer se apresentar porque ele é meio tímido. Tímido eu não sou, eu só tô com vergonha. É, tá com vergonha. Então vem aqui, eu vou ali no meio, que eu sou vida louca. Quem tá aqui? Tem quem tá aqui. Tá um broque ali, vai embora, vó. Sai daqui, meu. Olha, eu vou morrer. Morri agora, está na grande hora. Eu vou comprar a minha mega caixa. Vamos ver quem vai matar ali. Aí ninguém se matou. Vamos aí, perdi 5, tá ruim demais. Ganhei 2. E chegou a grande hora de eu comprar minhas duas mega caixas. Gente, só vou ver se tá gravando mesmo, nossa senhora. Deixa eu ver se está gravando. Vamos ver aqui, ó. Em 3. Rápido! 2, 1. Abri. Olha. Ah, 267 moedas. Nossa senhora, tá bom demais. 11 Delos. 15 da Inamikes. 15 Barleys. 30 Piper, será que vem alguma coisa? E não veio nada, só veio car. 38 car. Vamos, nossa segunda mega caixa. Lá não vai vir nada também, gente, veio 5. Quando vem 5, por que não vai vir? Bo, 21 Bo. 22 Jessia. Poco. Nita. 31 Nitas. Agora a gente fecha os olhos que eu vou abrir. E cliquei. E não veio nada. Veio Shelly. E veio o bônus. É, 5 bônus. Tá bom. E agora eu tô com 13 gemas. Vamos upar aqui o que, que dá pra upar. Vou upar minha pá. Não, vou upar meu bô. Vamos ver aqui. Estou com bastante troféus. Deixa eu ver aqui na minha loja se tem mais nada. Vou contar com 13 gemas. Não, não tem mais nada. Vou ver mais o que, que dá pra upar. Dá pra upar um pouco. Só que eu não vou upar. Cortando. Vou upar o Barley. Gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não consegui ganhar nada na... duas minhas mega caixas. E falou!